I call you up in the middle of the night. Been bothered by dreams, ain't feeling alright. You give me comfort, say just give it some time. By the end of our talk, I'm feeling just fine. You and I will always know where we belong. This ain't no ordinary love we got going on. Olá, maravilhosas e maravilhosos. Bom dia pra vocês, tudo bem, gente? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal com hiper mega prazer e alegria. Já estamos aqui iniciando outro vídeo com vocês e para vocês. Como é que estão por aí, gente? Por aqui eu já me estressei tanto. Já abro o vídeo dizendo que eu tô estressado, gente. Vocês não acreditam. Ontem era para ser dia de água, né? Aqui em São Luís do Maranhão não teve água, praticamente nada. Só deu água no banheiro, só consegui encher um balde, que é aquele que eu tomo banho verde. E aqui no filtro não deu, na torneira não deu, não tem água pra beber, só tem uns litros que eu enchi, ainda enchi na casa da minha avó alguns. Água pra banhar não tem mais, porque já acabou, porque a gente usa pra banhar. Gente do céu, se vocês souberem o estresse que eu tô. Pra mim tomar banho, eu tive que pegar água na casa da minha tia, lá do outro lado, peguei dois baldes d'água pra poder trazer pra cá pra tomar banho. Aqui tá sem um pingo de água. Gente, essa é a tour, viu? Aqui em São Luís do Maranhão só dá água um dia sim, um dia não. Na maioria dos bairros, tem até muita inscrita que pergunta. No local que não tem poço, que não tem caixa d'água, a gente sofre, viu? Porque é uma quebradeira desses canos que passa água pra cá. E aí quase todo dia tá faltando água, tá tendo essa peleja. Gente, pense na dor de cabeça que a gente passa com falta de água. Imagina você precisar de água pra tudo e não ter água pra nada. E essa situação. Hoje é mais um diário de obra, mais um diário de reforma. Vamos tentar ver o que a gente consegue fazer, porque não tem água aqui em casa, só tem um pouco de água na caixa da minha avó. E aí eu falei com minha tia, né, pra ver se eu podia pegar um pouco de água pra gente tá usando e tentar fazer o máximo que a gente puder hoje aqui, tá certo? O Daniel já tá aqui, tá lá no banheiro, se arrumando, se ajeitando. Já já ele aparece aqui pra vocês. E é claro que você é minha convidada, é meu convidado pra participar desse vídeo aqui maravilhoso, incrível. Pra você que não é inscrita e não é inscrito, já se inscreva aqui no nosso canal. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. Deixa muito like. Quando você der o like, gente, ao lado já aparece logo a opção hypar. Você clica em hypar e hypar pontos para estar dando pontos aqui para o nosso canal, tá bom? Para estar ajudando no engajamento e no crescimento. E também me siga no Instagram. Tudo eu tô postando por lá com antecedência. E também assista as propagandas para estar ajudando aqui no nosso canal. E é isso, bora que bora para mais um vídeo. Vou ter que ir na farmácia e na padaria também. Bora lá comigo. Aí, gente, ainda consegui ontem lavar as louças, porque caiu água no banheiro, como eu falei para vocês. Eu tava pegando de lá e consegui lavar as louças, ó. Galão seco. Tentei colocar de madrugada para ver se caía água. Não caiu um pingo de água. Balde tá seco. E ali no banheiro, gente, só tem... tipo assim, não tem nem um palmo de água. Enfim, isso aqui é minha camisa que eu tava usando. Toda hora eu uso uma camisa diferente. Isso aqui é as coisas de Daniel. E por aqui, ó, tá essa bagunça por aqui. Ainda temos 4 sacos de cimento. E a gente vai ver aí o quanto que a gente vai conseguir usar hoje, né? Não sei como é que vai ser. E deixa eu falar pra você, Daniel já começou a abrir o vídeo dele. Outra coisa que eu percebi, gente, vem aqui, ó. Cupim. Vou ver se eu passo no comércio também e trago um baigon pra ver se eu... tenta eliminar esses cupins, essa rachadura aqui também depois a gente vai resolver. Não sei se o Daniel vai quebrar e passar mais cimento. Enfim, ó, o tanto de cupim que tem. O baigon daqui acabou, ó. Meu Deus do céu, eu tenho medo, gente. Oh, meu... e eles estão na porta, ó. Esse negócio de cupim aqui é horrível aqui no sítio. Aí o Daniel tá começando o vídeo dele, já já eu mostro ele pra vocês. Gente, olha quem chegou aqui também, nosso pedreiro. Aí, pessoal. Enrolado ou desenrolado? Desenrolado. Estamos aí para mais um dia, né, de obra. De reforma, né? Tá acontecendo. Verdade. Ah, gente, deixa eu mostrar aqui o chão para vocês, ó. Ó como tá por aqui. Dá tá assim meio escuro porque eu molhei ontem, né? Com o resto d'água que tinha. Falar nisso, ó. Coloquei a mangueira para encher. Nem um pingo d'água. Olha a água aqui, gente. Nada. Complicado para fazer almoço. Complicado para trabalhar. Mas Deus é mais na nossa vida, viu, gente? Eu já falei com titia pra me pegar água lá na casa dela. Em nome de Jesus vai dar certo, né, Daniel? Em nome de Jesus vai dar certo. Ai, gente, eu não aguento, enfim. Ai, gente, eu tô indo lá na feira. Tá horrível, né? Tá demais. Aí eu tô indo lá na...
Eu tô indo lá na feira. Meu Deus, eu tô indo na padaria e vou lá na farmácia rapidinho. É, gente, eu tô fazendo nosso café. Aí, enquanto isso, o Daniel já vai agilizando, pegar aí as coisas. Eu vou ajudar ele também, que eu já tô um pouco melhor, graças a Deus. Mas ainda vou comprar o remédio, gente, pra poder melhorar mais meu estômago. E é isso, bora lá, né? Bora. E hoje o dia vai ser produtivo. E, gente, nossa peleja é de pegar água. A gente vai ter que fazer aquele mesmo esquema da última vez, né? Fazer o mesmo esquema, gente. Pegar água dali e passar pra cá. O resto de água que ainda tem. É, o resto de água aqui ainda tem na caixa d'água. Mas enfim, aí depois a gente vai lá pra casa de tia pegar um pouco de água de lá. E é isso, bora lá, né, Daniel? Tchau, fui. E lá vamos nós na nossa saga. Ah, já comecei aqui andando. Ainda bem que não tava nem fazendo muito sol, graças a Deus. Tá nublado o tempo. Mas ainda bem que é tudo bem pertinho. A farmácia é bem perto da panificadora. Tá tendo obra ali também, ó. Ó, gente, já tô chegando aqui. Já na farmácia. Sempre vem nessa farmácia aqui, na verdade. Esperar só eles abrirem aqui. Abriram. E agora eu vou aqui ver. Procurar o que realmente estou procurando. Ui, meu Deus, quase eu quebrar a porta dos outros. Deixa eu ver aqui. Agora eu irei ensinar vocês a hypar o nosso canal para dar pontos, ó. Clique aí no like, aí aparece logo o nome hypar. Você clica em hypar. É aqui, ó, hypar pontos. Clica também. Pronto, gente, você já hypou e ajuda muito o nosso canal no crescimento e engajamento. Gente, já saí lá da farmácia e agora eu tô vindo aqui na panificadora, ó. Por aqui dando uma olhada nas delícias que tem por aqui hoje, ó. A menina já foi pegar meu pão. Pronto, meus amores, gente, o pão tá tão mole que ele tá se amassando. Pense num pãozinho gostoso. Aí já tô passando nosso café pra gente reforçar aqui nosso estômago. Aí aqui, pessoal, o Daniel já trouxe pra cá, ó. Esse tanto de terra, ele já tá trazendo pra cá também. Aí hoje, como eu tô um pouquinho melhor, eu vou começar a ajudar ele pra gente agilizar mais o processo. Ele vai deixar logo no ponto dos dois traços de cimento, que são dois sacos de cimento, tá bom? Pra gente avançar aqui nas nossas obras, ó, e ver como é que vai ficar, viu? Deixa eu só preparar nosso café pra gente tomar logo. Ele tá buscando o resto da areia. A gente vai pegar aquele cimento ali, a gente vai usar esse aqui de baixo, ó, que foi o que já tava mais antigo, isso dali. Acho que já tá com umas duas semanas, ou é umas duas semanas, gente, que já vai ir pra, ser pra terceira semana já. Eu tava até com medo de empedrar. Aí que tá os bagulho que ele sempre precisa pra tá usando, tipo assim, ai, tem madeira, os itens de ferramenta, enfim. Aí eu tava com medo do cimento estragar, mas ainda bem que ele veio hoje, né? Pra gente já usar mais dois sacos de cimento e esses dois de cima tomar de novo, viu? Que ainda foi o que Dona Rosângela ajudou. Should be in doubt, and I pray they never can pull us apart.
traço de massa que Daniel vai fazer, né? De areia, quanto de cimento. Já colocamos o cimento aqui. Ele pegou uma carrada de pedra brita. Cada carrada dessa é para um desse aqui. Aí depois a gente vai ter que pegar outra para poder colocar aqui. E a água que a gente conseguiu, gente, raspando do fundo da caixa, foi essa daqui, ó. Tanto é que tá bem sujinha também. Eu creio que a gente vai lá no fundo do sítio para ver se tem torneira lá com água pra gente poder tá carregando água. Gente, a gente perdeu já um tempão pra encher essa caixa d'água, imagina. Eita, gente, é peleja, viu? É luta, mas glória, né? Sem lutas não há vitórias. A gente vai passando pela prova, fazendo o quê? Dando glória a Deus, viu? Não vai ser por isso que a gente vai desistir, vai desanimar jamais. As pedras estão aí no caminho pra gente pegar e fazer o quê, gente? Nosso castelo. E aí, Daniel, tá falando. Gente, aqui são nossos equipamentos de gravação, que a gente coloca o celular pra tá gravando, viu? Ó, os baldes aqui. Enchemos rapidinho, né, caixa d'água? Vai por aí, é? Vou nada. Ah, tá. Eu ia dizer que pra ter cuidado, senão tu vai cair. Ó, os nossos mamão, como é que tão top demais. E aí, Daniel, agora vai começar a fazer o traço de massa, pra gente já vir começando, ó. Rebocar aqui essa parte aqui, eita, gente, já tô curioso pra gente ver como é que vai ficar. Vai ficar top, top, top das galáxias. E é isso aí, bora que bora. Crazy nights, figure I should probably give it a try. Maybe check it out, see what it's all about. But the traffic was fast and the money was slow. The people I met you never get to know. I kinda miss this place I used to live back home. Cause up here it's breakneck paycheck, rat race, what's next? I'm tired of feeling like a small fish in a big pond. I think I'll go back where I came from, where everybody knows my name. My friends are still the same. I guess the slow life hit me just right, like a bonfire on a cold night. Hell, and you can keep your 9-to-5 after with the simple life. Try to change your mind, trying to save your time, in case you're thinking about breaking out the bucket list. Girl, you can skip this funny business, cause up there it's complicated and overrated, down here everything is understated. That's alright by me, I got everything that I need. But there is breakneck paycheck, up the tank, cranking up the radio, playing old Hank. It ain't that long till I'm back at the pond. I'm pulling up the truck down at the dock. It's time to do some cruising, baby, get a little stuck. It's a Saturday joyride. Percy Feast is the spot to take the blues away. We're on a boat, we're feeling fine, drinking Tennessee.
If you're in, meet me here tonight. Be brave and come along, I'll be your ride. Promise we don't need no brake lights. We can travel the world, so just say yes. Choose to do whatever comes next. Drinking red wine by an open fire. Make love or fight, this or that. This or that. Evenings on the train, I'll catch a morning flight. Enjoying dinner until midnight. On bed by night. This or that. This or that. This or
want you close, maybe hold your hand a little while. Somehow I know you're gonna be the girl that I'll end up calling my own. We ride around in style, sleeves rolled up, glasses on. And then you make that smile and my heart starts racing when I'm with you. Gente, já é 3 horas da tarde, aí a gente tava aqui no Matur pra poder comprar nosso almoço, porque, gente, aqui não tem água pra nada, então não tem nem como fazer almoço, não tem nem pra beber, quem dirá pra fazer água. Nossa água acabou de terminar, só tem ali um pouquinho no gelo secando, eu vou ver se ainda tem na casa da minha avó. Aí eu ia fazer um arroz de macarrão, né, ia comprar um galeto, que é galinha assada. Gente, lá eu esqueci. Esqueci não, porque eu tava aqui ajudando o Dan também, ó, como eu tô aqui, ó, cheio de cimento. Aí acabamos de não pedir nosso almoço. Aí acabei de pedir no delivery. A primeira vez que eu tô pedindo, 50 a 60 minutos pra entregar, gente. Já é 3 horas da tarde aqui, hora que a gente vai almoçar. Mas o bom, né, que é bem aqui perto. Aí vamos esperar e aguardar. Espero que não demore tanto, que eu tô aqui morrendo de fome. E aqui eu não tô conseguindo mais gravar muito pra vocês, gente, porque o celular tá descarregado. Esquentou demais também, então toda hora o celular fica pausando, mas hoje eu ajudei Dan, foi muito bacana. Gente, eu gostei bastante, viu? Apesar da dor na minha costa, isso é um serviço bem pesado que eu tô aqui impressionado, viu, gente? Então valorizem serviço de pedreiro, porque, gente, não é fácil não, viu? Você trabalhar debaixo do sol quente, carregando peso, muito peso mesmo, né? Às vezes danificando sua coluna, danificando até outras partes do corpo também, porque, gente, trabalhar com peso, viu, não é fácil não. Então, às vezes a gente diz assim, ah, a diária de um pedreiro é caro, a diária de um ajudante é caro, mas se você se colocar no lugar da pessoa, você vai ver que ainda é um dinheiro pouco, gente, perto de uma pessoa que trabalha o dia todo no sol quente carregando peso, viu? Não é fácil de jeito nenhum. Hoje em dia, eu tô dizendo que eu dou valor, porque eu me coloquei no lugar, né, da pessoa que também que tá trabalhando. Mas, enfim, tá ficando muito incrível, apesar de, infelizmente, a gente ter esse problema hoje também que não tem água, porque se tivesse água, avançava ainda muito mais. Mas enfim, né, glória a Deus por tudo. A massa também já tá quase acabando. E aí já, digamos que, acho que mais de 80%, né, Daniel, do quintal já foi concluído. 80%, né, eu vou aqui mostrar pra vocês como é que tá. Não esquece de deixar o joinha também, de se inscrever no canal e também de hypar pra tá ajudando aí no nosso canal, tá bom? Bora que bora, deixa eu mostrar pra vocês, atualizar tudo por aqui. Essa parte aqui, ó, foi que Dan começou, né, o primeiro traço de massa. E aqui é o segundo. Então aqui no caso foi usado 2 sacos de cimento para 4 carradas de areia cada, né? 4 carrinhos de mão que eu falo. Aí o Dan tá fazendo agora só os ajustes, dando uma alinhada certinho nas partes. Aí se tivesse água, a gente já dava até para fazer outro saco de cimento para poder fechar logo de uma vez, né? Mas infelizmente não tem água. Aí, gente, a outra massa que ainda tem, ó, é só esse outro restante aqui. Infelizmente essa questão da água atrapalhou muito, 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 muito. Mas enfim, mas pelo menos demos uma avançada bacana, gente. Olha aí, ó. Gente, o quintal, como o Dan tava dizendo, parece que deu assim uma amplitude tão grande. Parece que a gente não tinha nem noção, né, com esse pedregulho todo, o quanto o quintal é grande. Gente, muito, muito grande mesmo, viu? Tenho aqui várias ideias pra gente fazer, mas ainda tem muita coisa pra ser feita, gente. Ainda tem que chapiscar as paredes. Tem que tirar esse muro ali, tem que fazer 3 vigas aqui de cimento, ainda tem que rebocar, ó, essas paredes aqui que tá chapiscada, tem que terminar o reboco dali, tem que terminar o reboco de cima. Enfim, gente, quanto mais se mexe, mais coisa pra fazer tem. Mas enfim, a gente vai fazendo tudo aí no tempo de Deus e quando Deus permitir também, né? O importante é a gente não parar. Acho que a parte assim, gente, que assim, acho que levou mais material, foi mais foi a questão mesmo do chão, né?
A areia também já acabou praticamente, já não tem mais quase nada. Cimento também acho que só tem 2 sacos. E a pedra brita que eu acho que ainda vai dar para poder concluir esse resto aqui. E aí vamos vendo aí nos próximos vídeos, né, o que vai acontecendo por cá. E aí o Dan tá finalizando ali já azulzinho de fome, eu também já tô aqui com fome. Nossa água que ainda resta, gente, é naqueles litros ali, ó. A gente colocou aqui no sol pra ver se derrete o gelo, porque aqui tá sem água, mas eu vou já na casa da minha avó ver se ainda tem água, tá bom? Mas, gente, o resultado tá ficando muito massa, incrível. Muito bom mesmo, viu? Aí vai faltar mesmo aí na próxima vez que ele vir, acho que ele já conclui logo essa parte. Espero que ele venha no dia que tem água também, né? Porque ele trabalha um dia sim, um dia não, aí às vezes coincide de não ter água. Ontem era pra ter água aqui, mas não teve um pingo de água, gente. Então, uma coisa que a gente vai ter que investir... Em nome de Jesus, gente, é numa caixa d'água, porque não dá não. Gente, essa falta de água é muito ruim. Você quer banhar, você quer lavar uma louça, não tem. Aí, quando tem, tem que estar carregando nesse baldinho ali que me salva toda vez. Mas, enfim, glória a Deus. Vou esperar que nosso almoço chegar. E aí, quando o Dan concluir, eu vou aqui voltando e mostrando pra vocês as atualizações por cá. Gente, graças a Deus, nosso pedido chegou, gente. Eu fiquei morrendo de medo, pensando que não ia dar certo. Porque eu nunca pedi, né? É a primeira vez que eu tô pedindo assim fora. Que eu sempre faço comida aqui em casa mesmo, hoje é porque realmente não tem água. Aí eu olhei lá, pedido finalizado, eu digo, meu Deus do céu, lá cancelado, né? Porque daqui a uns 5 minutos mais ou menos, lá fecha. Aí eu pedi o meu e o de Dan. Aí vamos já mostrar aqui pra vocês, Dan já tá praticamente finalizando ali já. Vamos agora almoçar, ou é merendar ou é jantar, eu nem eu sei. Mas enfim, já chegou, gratidão. Já estamos aqui no nosso almoço fora... Almoço fora de casa. Chegou, toda embalada, parabéns. Top, diferenciada essa entrega. Primeira vez, gente, que eu peço comida fora. Nunca pedi comida fora na minha vida, viu? Tô achando até chique, cara da riqueza, viu? Beleza. E aí, então, bora abrir pra gente... Bora! Ver aí o que tem. Abre aí o pacote pra gente ver. Ixi, essa é perfeita. Ih, rapaz, isso aqui que é meu vinagrete. Meu Deus, rapaz, isso aqui foi meu vinagrete. Você sabe porque lá tinha 4? Isso aqui é meu vinagrete. Eu tinha 4 opções de adicionar e pedi vinagrete. Eu te disse, meu Deus. Gente, isso aqui isso né, é menor do que a colher. Não, meu Deus, ó, do céu. Isso aí, não acredito. Gente, olha o tamanho desse negócio. Rapaz. Então, isso aqui não tem nem 2 pedaços de tomate. Já volta rapidinho. Meu Deus, pessoal. Vamos do abrir céu. Aqui, vamos ver. Gente, abrimos aqui nosso bandeco. A gente pediu mistão. Vê carne, linguiça, feijão. Aí frango, eu tinha pedido só macaxeira, não sei se eu pedi batata também, enfim. Sei que veio arroz temperado, uma farofinha. O de Dan, a mesma coisa, né, mistão. Bichão. Mas essa carne tá bonita, viu, Dan? Bonita, e aqui tá... Pessoal, ó, nós estamos rindo. Ó, eu tenho... A única reclamação do restaurante é isso aqui. Olha o que mandaram de vinagrete. Porque, pessoal, temos 4 opções de adicional. Além do misto, temos 4. Podemos ter feijão, arroz e tal. Eu poderia aqui, ó, o André pediu macaxeira, batata frita e veio bastante. Olha aí, gente. Eu pedi vinagrete, olha o que veio. Gente, vinagrete, isso aqui tá parecendo ser grande. Gente, isso aqui é tão pequenininho. Olha o tamanho disso aqui. Gente, veio 2 pedaços de tomate. Pra não dizer que é mentira, olha. Isso aqui que veio de vinagrete é uma colher. Gente, foi uma colherzinha, eu fiquei, foi besta. Ou seja, estraguei minha opção. Eu podia, ó, tinha uma opção de ovo frito, que era até bom. Ovo cozido, né, também. Cozido, macaxeira, batata. Fiquei com vontade de comer macaxeira, até falei bandeira. Foi. Mas André... Aí eu vou dar um pedacinho pra ele aqui, gente, ó. É, vai ser uma pessoa boa. Repartir o pão com o irmão. Isso mesmo. Aí, ó. Desejando aí a... Aí, ó, uma macaxeira. Pronto. Meu Deus, só veio 3 pedacinhos de macaxeira. Será? Vi 3 pedacinhos passado. Mas enfim, gente, bora almoçar. Aí, vamos almoçar. Almoço. Querem. Hoje o almoço é fora de casa. Bora lá. Meus amores, gente, já terminamos aqui de almoçar. Meu celular tá 4%, já quase desligando. A gente colocou ali pra fritar a carne. Gente, a carne tá com gosto de carne crua. E também a galinha tá com gosto de galinha crua. Vira aí, Daniel, pra não queimar. Vira. Gente, eu gostei da comida, mas eu achei que, tipo assim, veio muito pouco arroz, feijão, essas coisas assim. Eu preferia mesmo por aqui. Aí, como eu falei, naquele churrasquinho aqui, de vez em quando eu como, eles vendem também almoço. Aí eu já vou deixar o meu contato salvo quando a gente precisar, né? Que não vai ser toda vez, em nome de Jesus. Aí a gente pede lá de vez em quando. Dessa mesma primeira, foi a primeira vez que eu pedi, nunca tinha pedido, nunca tinha comido, né, desse restaurante. E aí, Daniel, o que foi que tu achou? Seja sincero. Minha nota, vamos lá. Começou pelo vinagrete, né, que vocês viram, pessoal. Não, sinceramente, se fosse pra vir naquele potinho ali, tinha que ver
já era pra vir, não era pra nem ser uma opção. Aí eu escolhi vinagrete, veio pouco. E a comida, o frango, foi mais a parte do frango, tava um pouco... Um gosto de cru, né? Então, minha nota, 7. Dá pra comer, não vou dizer assim, ah, não vou comer, não. Dá pra comer, pessoal, porque comida, vocês sabem, hoje em dia tá difícil, as coisas não tão fáceis, então... Hoje tem tantas pessoas que não conseguem, né? Não tem dinheiro, não vai ter esse momento pra comer, e a gente tá tendo. Foi 4 horas da tarde? Foi. 4 horas da tarde. Mas... almoçamos e estamos bem. É. Então tem pessoas que... Graças a Deus. Aí estamos fritando ali pra gente poder conseguir terminar de comer, gente. A gente não vai desperdiçar de jeito nenhum. Vê lá, senão vai queimar. Não se esqueça também de passar lá no canal de Daniel, tá bom? Sempre eu tô postando na comunidade. Lá pelo Instagram também sempre tô postando. O perfil dele, vão lá seguir ele, ajudar a bater as metas do canal dele. Verdade. E é isso, né, Daniel? Isso mesmo. Vou mostrar aqui pro pessoal, porque tem umas pessoas que não sabem como procurar lá no, aqui no YouTube. Além do link, pessoal, às vezes vocês podem digitar. Então você vai digitar Dan Carvalho. Vou botar aqui, ó. Vai aparecer aqui, ó. Cadê? Bota aí, ó. Deixa eu ver se dá pra ver. Aqui, epa. Deu pra ver, ó? Dan Carvalho. É assim, pessoal, que se inscreve. O canal dele. Isso, esse é meu canal. E aqui no Instagram também não é difícil. É fácil. Então, pessoal, vão lá. Ajude eu chegar no Instagram. Quero chegar a 2.000 inscritos. Cadê? Estamos com 1.200. Muito obrigado pra quem tá chegando. Tem muita gente aqui, André, que tá vindo do YouTube lá pro Instagram. Graças a Deus. Amém. Então, é bom. Pessoal, chega. Tem muito conteúdo. Lá no Instagram a gente mostra algumas coisas que a gente não mostra aqui no YouTube. É isso, é a nossa vida mesmo. Em tempo real também, né, gente? É, em tempo aqui real. No YouTube sempre é depois. Verdade. No Instagram sempre é primeiro. Então, no Instagram vocês têm as prévias do que tá acontecendo. Os spoilers. Esse vídeo aqui, ó, a gente já postou no Instagram. Já saiu lá, você já tá sabendo o que tá acontecendo. Já postam bastante coisa. Verdade. Então, espero que todos vocês lá, vocês vão ser recebidos na minha família, Dan Carvalho. E vamos junto. Vamos crescer junto e ajudar o André, ó. Arrumo a... 40 mil inscritos, vamos bater. Nome de Jesus. Amém. Primeiramente vamos bater 39, aí depois, né, a gente passa pro 40. E é isso aí, gente. Vamos ajudar o Dan a bater, já bateu 5 não, né? Tá quase. Tá pessoal, quase. 5 mil inscritos, então vamos lá. Quem ainda não foi lá, vai lá, visita, vocês vão gostar, pessoal. É muito bom. E é isso aí, com certeza, a gente grava muito bem. Tem muitos assuntos diferentes também. Você já desligou a galinha? Já desliguei. Ah, tá, pensei que tava torrando. Torrado. Gente, por aqui já estou cuidando no almoço. Aí, aqui é um arroz de macarrão, depois eu vou mostrar pra vocês quando estiver pronto, com alho e o óleo de coco. Aí aqui foram os bifes que eu temperei, com sal, corante, alho, tempero baiano, acho que só, e limão, viu? Aí eu tinha deixado tampado pra poder dar uma refogadinha, agora eu deixo assim aberto, que é pra poder secar esse caldo, depois dar uma fritadinha, que é o tempo que o arroz ficar pronto. Depois eu vou colocar uma cebola, que eu já cortei em rodela, vou fazer um bife acebolado. Tá aqui, ó, a cebolinha. Vou até deixar aqui pra eu lembrar, porque talvez eu possa até esquecer. Aí minha unha já tá feita, tanto do pé quanto da mão, ó. Da mão tá bonitinha, tá manchada assim por causa de tinta. Dos pés tá assim, ó, parecendo unha de gente. Aí o de Deusa também até esqueci de mostrar pra vocês. Deusa fez ontem e eu fiz a minha hoje. Ah, gente, o que eu cortei também agora foi um tomate, viu? E também, quando tá nesse processo assim, ó, que eu boto pra refogar, pra pegar um caldinho, pra poder pegar o tempero, uma coisa que eu gosto de colocar também, gente, é margarina. Fica muito gostoso. Fica um sabor todo especial nesse bife. Ah, gente, esse bife ia ser uma delícia, eu gosto muito. Aí aqui a água já praticamente já secou. Mas vou colocar aqui um pouco de... acho que de azeite, né? Pra ficar bem gostosinho. Tá bem temperadinho o nosso bife. O nosso arroz já praticamente secou. Aí eu vou colocar agora a segunda água também. No nosso arroz, ó. Colocar aqui um pouquinho de azeite. Vai dando uma fritada. Tá aqui em fogo médio pra baixo. Aí ali como já secou, eu vou colocar na nossa segunda água. Pra poder tampar e deixar nosso arroz cozinhando. Arroz de macarrão fica assim, ó. Bem gostosinho. Meus amores, do nada já tô aqui arrumado. Só com essa camisa, chinelo. Isso aqui foi um refrigerante que eu tava tomando. Aí eu vou lá na casa de uma amiga minha, né? Vou passar a noite lá e venho amanhã pra casa. Porque amanhã eu tenho um compromisso também. E aí eu digo, ah, gente, eu vou, quer saber? Tô muito cansado. Ai, todo dia gravando, todo dia editando. A gente precisa também de um descanso, passear. Sabe, ver lugar novo. E de vez em quando eu vou pra lá, né? Muito difícil, mas porque eu não tenho tanto tempo assim. E é no condomínio, tá bom? Aí eu vou levar vocês comigo. Aí o que der pra gravar por lá, eu vou gravar. Aí vou chamar minha moto e... vamos que vamos comigo. Aqui tem mesmo só uns produtos de higiene, essas coisas assim básicas mesmo, normal, que eu sempre gosto de estar prevenido, tá bom?
E é isso, meus amores. Bora que bora lá comigo. Gente, já consegui chegar por aqui. Homem, eu rodou as ruas pra poder conseguir acertar aqui. Vocês acreditam? Aí a minha amiga mora por aqui. Vou tentar achar o apartamento dela também. Toda vez eu esqueço onde é que é. Gente, eu aqui na saga de achar o apartamento dela, mas eu já sei qual é por causa dessa música aqui, ó, que tá tocando. É aqui mesmo. Toda vez eu me perco, vocês acreditam? Eu vou tentar ver se eu consigo tomar banho de piscina amanhã. Mas é bem aqui, achei a casa dela. Aí a porta já tá até aberta, graças a Deus. Gente, eu nem falei pra vocês, mas já cheguei aqui na casa da minha amiga, tá bom? Já tem um tempo. Amanhã mais cedo, quando estiver mais claro, eu faço um... mostro um pouquinho pra vocês direitinho. Qualquer coisa, se eu for na piscina também, levo vocês comigo, tá bom? Aí eu coloquei essa bermuda, chinelo, camiseta. Agora estamos indo, tipo, numa conveniência, né? É um supermercado, mini supermercado que tem aqui no condomínio. Quem assiste vídeo há muito tempo vai lembrar. Aí eu vou lá com vocês, mora lá rapidinho. Isso aqui é muito interessante, viu? A primeira vez que eu fui, tipo assim, no mini supermercado, dentro do condomínio, foi aqui. Essa daqui é a minha amiga Luísa. E aí, Luísa? As pessoas podem ficar lá, ó. Olha, gente, pode... tem até um banquinho pra ficar lá, não sabia. Muito interessante. Aí eu vou mostrar pra vocês tudo direitinho, como é que é lá dentro. Muito bonitinho, é um mini supermercado. A piscina também ali ao lado, a área de lazer também. Vou mostrar pra vocês. Gente, eu tenho vontade de banhar nessa piscina. Eu nunca banhei, porque eu fico com vergonha. Toda vez que eu venho, tem um monte de gente lá. Aí eu morro de vergonha de banhar lá, acredita? Ó, o pessoal já tá entrando lá dentro, ó. Vamos lá. Ó, gente, o mini supermercado é assim, ó. Aí você pega as coisas aqui, aí depois você passa no caixa e leva. Ó, tem tudo, gente. Tudo, tudo, tudo que vocês imaginarem. Miojo, sardinha, ovo. É um mini comércio. Tem bebida também. Ó, cadê? Aqui, ó. Tem também hot dog. Gente, essa aqui é a minha amiga Luísa, pra quem não conhece, viu? Maravilhosa. Pessoal, eu gosto muito dela. Estamos aqui. Gente, eu nunca comi esse hambúrguer aqui. Mas a gente vai comer é hoje. Vai ser a primeira vez que eu vou provar, viu? Uma delícia. Espero que seja. E aí estamos aqui, ó, dando uma olhadinha em alguma outra coisa pra gente levar, pra gente comer após, né? Mais tarde ou então amanhã também. Ó, mas é muito bonitinho, gente. A gente vem pegar as coisas, bipa aqui nessa máquina, aí passa aqui no cartão, aí paga Pix, cartão, né? Vai de acordo com o pagamento. Ó, tudo, tudo, tudo. Refrigerante. Muito bom. E só corre, né, gente? Porque quem mora assim no condomínio, pra não sair pra comprar em outro lugar, né? Exatamente. Olha, tem coxinhas também. Eita, deve ser uma delícia. Olha a bolinha de queijo. Deve ser uma delícia. E aí, se a gente vai escolher, e aí depois eu mostro pra vocês direitinho o que a gente escolheu. Vamos já provar. É... Ó, pessoal, também tem Doritos. Tem Cheetos, que é o meu preferido, de requeijão. E tem esse outro ali, assado de... Acho que é queijo. Lua. É queijo. Aí eu vou levar desse aqui, ó. Cheetos. Que eu acho ele muito gostosinho, viu? Só mesmo pra me tá comendo agora. Aí eu vou provar aquele hambúrguer ali, né? Que minha amiga tá pegando, pra gente ver como é que é. Só isso aqui mesmo. Tem chocolate na garrafa, tem um monte de barrinha de chocolate também, gente. Pense. E é isso. Vamos levar. E é isso, gente. Muito obrigado pela companhia. Obrigado pela presença. Vou deixar uns vídeos no final. Não deixe de assistir. Um grande beijo no coração. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Fui.